ouvi dizer que o brasileiro não é afeito a elaborar planos. E talvez isso seja verdade. Talvez culturalmente não faz parte da nossa história esse empenho em elaborar planos. Mas é importante elaborar planos. Nós estamos caminhando para finalizar o ano de 2018 e talvez muitas coisas que você gostaria de ter realizado, de ter concretizado, não aconteceu porque você não planejou. Eu quero te dar um conselho. Planeje. Tenha um plano para a sua vida, tenha um plano para a sua família. Pense isso, acerca disso. Coloque isso diante de Deus. O homem, o coração do homem, pode fazer planos, diz a Bíblia. Existe legitimidade em fazer planos. Contudo, é preciso entender também a outra parte do texto bíblico, que diz que a resposta certa vem dos lábios do Senhor. Uma coisa não anula a outra. Você faz planos e você aguarda no Senhor. Deus é aquele que tem o poder para efetivamente fazer com que o seu plano seja concretizado. Fazer com aquela ideia bonita que você tem, colocando-a no papel, elaborando como será executado, Deus pode abençoar você e fazer com que os seus planos se tornem em realidade. Planeje, coloque os seus planos diante de Deus, pense, ore, busque a Deus e aguarde o favor de Deus. O homem pode fazer planos, a resposta certa vem dos lábios do Senhor. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus.